Cansado de liquidificadores que não dão conta do recado? Chegou o novo liquidificador com 1050 watts de pura potência, pronto para transformar completamente sua rotina na cozinha. Ele tem 4 velocidades, mais a função pulsar, para você ter controle total e atingir a consistência perfeita em todas as suas receitas. E a melhor parte, acabou a receita, é hora da limpeza. É só usar a função autolimpeza, prático, rápido e sem estresse. O copo super resistente de 2,6 litros é transparente e graduado, perfeito para você acertar as medidas. As facas são integradas, garantindo mais segurança e durabilidade. Quem já comprou recomenda, então não perca tempo, clique já no link aqui na descrição, ele também está nos comentários.